Oi, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse vídeo vai ser mais um daqueles meio não planejados, porque eu tava fazendo esse desenho ontem e eu pensei, tá, vou fazer ela loira. Aí eu lembrei que muita gente pede para ver como que eu faço... É, tudo bom, o É, muita gente fala para me mostrar como é que eu faço cabelo loiro, então eu parei o desenho para continuar hoje, para gravar esse vídeo. Então, por isso que o desenho já tá, tipo, pronto, só falta o cabelo, é isso. Eu tô batendo muito com a mão hoje, ah! E olha, já deixa um gostei aí embaixo, se inscreve no canal, me segue no Instagram. Pronto, já fiz meu jobazinho. Claramente, os meus lápis estão no fim da vida, não é? Olha só. Mas eu tenho os maiorzinhos, mas eu quero que esses acabem logo. Não, não quero que acabe logo. Eu quero que acabe antes de eu usar o outro. Eu fiz aqui o rascunho do cabelo já, ó. Fiz ele dividido de lado e aqui e tal. Eu começo passando o areia no cabelo inteiro e depois eu faço umas sombras com o canela. É, eu acho que dá pra você fazer com o próprio marrom também. O marrom. O marronzinho, sabe? Eu acho que dá certo com ele. É só você não exagerar muito nas sombras. E quando eu quero aquele loiro mais amarelo, eu uso o marrom claro nas sombras também, sabe? Então, mas é só em alguns casos que eu uso, tipo, socorro, Brasil. Porque ele deixa bem amarelado, sabe? Então, não sei, não, não uso muito, porém às vezes. Porém não agora. Porém. Eu uso. Eu passo essa base com areia e eu deixo todo ele uniforme. Não, pera. Eu passo. Eu passo uma base com areia e eu deixo ele totalmente uniforme. Assim, ó. Todo no mesmo tom de areia. É isso. Acabou, gente. Brincadeira. Agora, eu vou pegar o canela e vou começar a fazer sombras nesse cabelo. Aí começa a parte que eu, que eu giro o desenho para todos os lados. Ai, meu Deus, socorro. Esse negócio é meio ruim porque ele é folgado. Aí o lápis fica caindo, aí eu tenho que colocar um papelzinho na, no negócio do lápis aqui para poder encaixar, mas tô com preguiça de fazer isso agora. Aí com ele eu começo a fazer umas sombras, ó. Eu começo a marcar um pouquinho a raiz. E é naquele esquema de fazer uns risquinhos assim, sabe, ó? Só que eu faço bem rápido, então parece que eu tô só riscando assim, mas na verdade eu tô fazendo vários risquinhos um do lado do outro, entendeu? Então... Ai, meu Deus, já caguei ali. Gente, eu dei uma sumida do canal, porque. Ai, ó, eu gosto de dar uma escurecidinha aqui, ó. Porque aqui o cabelo, tipo, vem lá de trás, sabe? Então ele tá mais escurinho. Dei uma sumidinha porque eu tava com, tipo, muitos trabalhinhos para tá fazendo por aqui. E acabava que eu não tinha muito tempo para desenhar. E o tempo que eu tinha eu não conseguia desenhar. Sabe um bloqueio que foi não foi? Tipo, ele saiu, mas não saiu. Um, mas, agora eu já tô melhorando. Então. É isto. Eu vou dar um, uma escurecidinha aqui, ó. Pra ele ficar com brilho aqui e aqui, entendeu? Então eu vou fazer aquele mesmo esquema. Então é isso. Dei uma sumidinha. é? agora os estudos de volta. Não é? vão ter que me aguentar. Então, já vamos colaborar. Ai, meu Deus. Cara, eu vou fazer aqui o um negócio com o lápis. Já vamos colaborar aí com o que vocês querem aqui no canal, é, sugestões de vídeos, eu vou fazer vídeo de cabelo, gente, eu juro que eu vou fazer vídeo de cabelo, inclusive estou fazendo um, mas eu vou fazer mais. E eu quero fazer um vídeo mostrando como que eu tô pintando a pele agora, porque eu dei uma... Sum... eu dei uma... <laughs> tô repetindo tudo... eu dei uma mudadinha na... no... no jeito que eu faço a pele, entendeu? então eu quero mostrar como que estou fazendo agora gente uma coisa que eu gosto de fazer no cabelo para dar um efeito legal é tipo assim ó pera aí eu faço tipo um V assim ó e deixo ele escurinho dentro sabe deixa a pontinha dele bem fininha parece que forma uma mecha sei lá dá um negócio legal e você também pode fazer o contrário tipo o V de ponta cabeça sabe assim ó eu acho que dá um, um efeito legal no, no, no cabelo então, ai meu Deus, olha só. E eu só vou escurecendo assim com canela. E tudo certo. Vou fazendo esses detalhes que eu falei aqui. Aqui também. Nananá. E tudo certo. Aí agora, eu começo a passar o, o marrom. Pra dar uma, uma marcadinha a mais, sabe? Por exemplo, a raiz eu gosto que ela fique bem marcada. Então eu passo mais o, o marrom aqui. A minha folha tá úmida. Aí conforme eu vou passando o lápis, ela vai rasgando. Socorro! Socorro! Mas enfim, se eu passar muito marrom aqui, ele vai ficar muito escuro. Aí tem que ver o tom do loiro que você quer, entendeu? Porque aqui já já deu, já tá mais ou menos legal assim. Só falta algumas marcadinhas que você pode fazer com 6B ou com preto, é, ou com o próprio marrom. Mas aí quanto mais você passa, mais escuro ele vai ficar. Então só toma cuidado nisso para você tipo Querer um loiro claro e acabar ficando um pouco mais escuro do que o planejado. Então toma cuidado aí. E viu, galera? Não tem muito segredo não, velho Eu só... Só isso mesmo. Daí agora eu venho com o 6B. Que eu acho que é o lápis que eu mais uso. Porque é em todos os lugares eu uso ele. E dou mais uma marcada aqui na raiz, ó. E aqui também. A folha aqui já começou a rasgar. Eu passei tipo dois lápis, ela já tá rasgando. Mas é por conta da umidade. Aí eu dou um escurecido aqui também, porque o cabelo tá entrando assim. Daí né? forma uma sombra aqui, sabe? Então eu vou marcar bastante aqui, ó. Olha. São os detalhes pequenininhos que você faz que dá toda uma diferença. Mas não tem no Brasil. Parei. Aqui também, ó. Gente, a minha voz tá. Tá, tá estranho porque eu tô meio rouco, sei lá. É, vou marcar aqui também os, os vizinhos que eu fiz aqui também. Com o 6B no loiro, eu saio fazendo só isso, sabe? Escureço aqui essas partes, assim, e vou fazendo umas marcaçõezinhas em alguns lugares. Porque se eu for escurecer real, que nem eu faço nos outros cabelos, vai ficar muito escuro. Porque o 6B nos outros cabelos eu uso, tipo, no cabelo inteiro. Só que no loiro eu não posso, né? Senão vai ficar preto. Daí agora o que, é que a gente vai fazer? A gente vai deixar o canela com a ponta bem fininha. Você pode fazer isso com 6D logo, mas é porque eu gosto de, de coisas que dão trabalho. E vou fazer umas mechinhas assim para fora, ó. Uns fiozinhos, sabe? Eu não preciso mais nem falar isso, todo mundo já sabe que, que eu faço. Aí ah, eu venho com o 6B e passo, no mesmo, uh, e passo e passo nos mesmos lugares, ó. Só que, tipo, bem aleatório, sabe? Vou marcar um pouquinho mais aqui. Olha! E, gente, é assim que eu faço. Só que agora eu preciso dar o acabamento aqui desse vestido. Inclusive, se vocês gostaram desse, dessa textura desse vestido, desse. esse estampa, acho que é uma textura. É, Deixem aí nos comentários que eu posso fazer um vídeo ensinando vocês fazerem, tá bom? Então se vocês quiserem aprender deixem aí nos comentários. Ha! Gente terminei o cabelo e ficou assim, olha só. É bem simples como vocês puderam ver. Se vocês acharem necessário passar o preto ainda pode passar porque o 6B deixa as coisas um pouco meio acinzentadas. Mas aí é com vocês. Uh, e fica assim vocês poderão ver que é bem simples, não tem muito segredo. É só é só isso mesmo. E como eu falei, se vocês quiserem aprender a fazer essa textura aqui, deixem nos comentários que eu faço um vídeo ensinando. É bem simples, já vou logo avisando. Uh, e é isso. Então, se vocês gostaram desse vídeo, já sabe, né? Procedimento padrão. E obrigado por estarem aqui. A gente se vê por aí, né? Falou, valeu. Tchau. Ah, esqueci de falar. Um grande beijo, um forte abraço. Falou, valeu. <laughs>